teria nascido. Não acho que o Gemura vai fazer uma coisa dessas. Ele pode ser narcisista. Espera aí. Tá. Por que ela não contou primeiro pro Seiya? Porque Tá. ela contou que tava grávida pro Shenmue. Tá. Não tem gato. Espera, não tem gato. Espera, deixa eu abrir aqui a porta. Toque. Deixa eu dar um chute aqui. Para. Abre a porta. Que isso? Oxi, não consigo abrir a porta. Deixa eu ficar aí pequeno então. Não tem nada pra fazer. Deixa eu entrar de novo. Espera, não tem nada pra fazer. Deixa eu entrar de novo. Vai ser algo estranho. Ficou. O Roblox tá bugado. Tava bugado só por casa. Ah, o Roblox tava bugado. Ah tá, ele ficou de normal de novo. Eu vim na casa doce. Eu entrei aqui em casa só usando a mágica que acontece. Só usando minha mágica que acontece. Oi, que susto. Tu. Eu acho que foi o meu gato. Espera, eu não tenho gato. Espera, eu não tenho gato. Espera, eu não tenho gato. E se eu for um gato? Bom, eu acho que preciso de ter um gato. Bom, eu acho que eu preciso ter um gato. Espera, será que foi um fantasma aqui? Esse barulho foi direto para conseguir. Esse barulho foi direto para conseguir que tá debaixo, que tá do último andar, Eu acho que tá no último, tá debaixo do andar, do primeiro andar, Eu acho que foi direto para assim que tava do primeiro andar. Bom, eu acho que pode ser um fantasma, mas eu acho que pode ser um fantasma. Eu acho que pode ser um espírito. Só que porque um espírito pode segurar coisas estranhas. Pode segurar coisas. E eu ficaria com medo disso. Mas se eu disfarçar de um fantasma, ou disfarce de fantasma pra ir pra morar na mansão nova. Pra ver a mansão nova, pra mexer de coisas estranhas da mansão nova. Ou de outras mansões, tipo dos Estados Unidos ou da Rússia. Ou na Lagoa. Ou na China. E tudo mais. Bom, mas eu acho que eu vou voltar a dormir. Mas eu acho que eu vou voltar a dormir.